Produtores de Campo Novo estão apostando em uma gramínea perene de verão que se desenvolveu muito bem em uma área úmida da propriedade e está sendo um ótimo alimento para o gado de corte. Área úmida, o que seria um problema para alguns, se transformou em oportunidade para a família Rossi. Há 2 anos, os irmãos Rogério e Pedro decidiram apostar na Imártria para engordar o gado de corte. Fomos atrás de uma forrageira, conversamos com o pessoal da Imater, com o pessoal que dá assistência para nós aí da Imater, daí que a gente encontrou essa forrageira. Então é uma grama que ela tem uma ampla adaptação, é uma grama que tem um poder de competição muito alto, então ela domina bastante as outras plantas daninhas, né? Então, como podem ver, é um terreno bem úmido, ela tem um grande poder de rebrote, um crescimento bem agressivo. Além então dessa alta produção de massa que ela gera, consegue ter uma grande produtividade e manter uma grande quantidade de animais em cima da área, né? Então aqui nós estamos com aproximadamente aí umas 35 cabeças num terreno aí que não dá bem 1 hectare, né? Então esse manejo é manejado aqui em 2 piquetes, né? Então dividido em 2 partes, e vocês podem ver então uma grande produção de matéria verde, uma alta palatabilidade também dos animais, né? Os animais gostam de comer bem essa grama, né? A Imártria é uma forrageira perene de verão de excelente qualidade. Ela tem alta aceitação, tem uma palatabilidade excelente. A gente percebe aqui que os animais pastejam com muita tranquilidade, né? Inclusive animais jovens, né? Os terneiros gostam muito da Imártria. Isso mostra que é uma forrageira que tem uma aceitação muito grande, é por ela ter uma fibra de boa digestibilidade. Então, um animal consegue ganhar mais peso. E o que que tu achou desse investimento? Ah, muito, muito rentável. Vale muito a pena. Não se arrependeu? Não, de jeito nenhum. É só alegria. Para mais ganho de peso dos animais, os produtores têm feito testes. O último experimento durou 3 meses. Neste período, uma parte do rebanho, que se alimenta de pasto, também passou a comer alimentos com bastante proteína. Os estudos mostraram que a Imártria pode ser ainda mais útil quando consorciada a outros alimentos. O professor da faculdade nos desafiou a fazer uma dieta balanceada para incentivar o consumo do que o gado estava consumindo na propriedade, em contrário do que uma dieta formulada por nós balanceada. Nisso foi então feita uma dieta com 17,5% de proteína bruta e uma NDT de 62%, onde foi utilizado milho, soja e aveia. Nisso então foi alimentado eles e pesado durante o mês, foi feito experimento por 3 meses. A dieta em média balanceada resultou num ganho de 27 quilos por dia. Deu um total de 116% de ganho de peso a mais da balanceada para feita pelo produtor. Foi concluído também que porque tinha diferenças de idade dentro desse gado, o gado quanto mais novo ele tinha um resultado maior de ganho de peso. E a dieta balanceada proporcionou um grande ganho de peso, um grande aumento de lucratividade dentro da propriedade.